Este vídeo é um oferecimento da Promobit, a comunidade que encontra e compartilha as melhores promoções da internet. Se você está em busca de games baratos, dar um up no seu PC gamer ou comprar um celular novo, Promobit é o lugar certo. Serviço que faz toda a diferença na Black Friday que já é esse mês. Então acessa lá o link para o site e para o app na descrição do vídeo. Galera, foi anteontem mesmo que a gente fez um vídeo aqui falando bem sobre um jogo da EA. Sim, eu falei sobre o Need for Speed Heat, dei a minha opinião, falei que achei que é um jogo incrível, dei nota 9, 10 pra ele, não tinha nada o que reclamar, tava muito bom. E vocês até estranharam, né? Meu Deus, a Central falando bem de um jogo da EA, meu Deus, as coisas estão mudando, a EA está evoluindo, está crescendo, está melhorando. Não, galera, já passou o dia, tá bom? Já deu 24 horas, já temos outro assunto de merda pra falar da EA, porque os caras, né? Os caras são velozes e curiosos quando o assunto é fazer cagada no mundo dos jogos, não é mesmo? Então, galera, quem fala com vocês é o Lion da Central. Hoje eu tô aqui com o White e nós vamos falar pra vocês da desculpinha esfarrapada que a EA tá dando pro novo Star Wars. Mano, eu não consigo compreender se eles realmente acham que tô enganando alguém com isso. Não. Eles acham que tô enganando alguém com isso? Não, não é possível. Se alguém cair nessa lábia da EA aqui, merece o prêmio, cara. Merece entrar no Guinness de o cara mais tapeado da história, velho. Porque não é possível, cara. Vocês vão ver essa historinha aqui, não dá pra cair. E é ridículo, né? Eu acho que depois, nada como um dia após o outro, um dia falando bem da EA, no outro já volta tudo ao normal, né? De volta para a minha terra. Exato. Então, galera, você vai entender essa história, você vai entender essa desculpinha que não engana ninguém, e você vai entender o nosso medo que a gente tá começando a ter com o novo Star Wars. Antes de mais nada, eu só convido você que tá vendo o vídeo a se inscrever aqui no canal, clicar no sininho de notificações pra não perder nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E como vocês sabem, a gente tá aí pra ter o lançamento nos próximos dias, o novo Star Wars Jedi Fallen Order. Esse que seria, surpreendentemente, um jogo single player, um jogo de campanha, de né, padrão clássico, né, que a gente tinha linearzão na geração passada. Linear, missões incríveis, cutscenes bem feitas, atuação. Tem até um ator real, né, o ator que fez o Coringa lá na série de Gotham. Mano, ele promete ser uma história de Star Wars de verdade. Não vai ser aqueles modo campanha esfarrapado lá do Battlefront, não. Agora vai ser um modo campanha de verdade, com atores, com uma história envolvente. A gente vai voltar agora pra um período em que os Jedi estão sendo assassinados, acabou-se a República, agora a gente tá tendo aí o início do Império, a Ordem caiu. Então vai ser uma experiência muito legal, porque você vai ser um Padawan. Você ainda não é um Jedi, você é um Padawan, você está estudando para se tornar um Jedi. É nesse cenário incrível que a gente vai ter, né, um jogo de ação que vai combinar duelos de sabres de luz, a gente vai ter o uso da força. Então, mano, ele promete muito, na verdade. Ele parecia prometer muito só pela proposta. Até porque é um jogo da EA, mas quem que está fazendo o jogo é a Respawn Entertainment, que é o estúdio responsável pela franquia Titanfall, que teve, por sinal, um modo campanha muito bom no Titanfall 2, e também Apex Legends. Então, assim, a Respawn sabe fazer jogo, vamos falar a realidade. Sabe. Respawn é um bom estúdio quando o assunto é jogo. Inclusive, os fãs de Titanfall estão extremamente putos que eles pegaram o que seria, né, basicamente o multiplayer de Titanfall 3 e virou o Apex Legends, né? Sim. Porque a galera queria uma campanha, uma sequência do Titanfall 2 porque foi foda. Então a galera tá meio puta. Então eles sabem fazer jogo, sim. Eles sabem fazer jogo. E aí, o que acontece? A EA tá precisando cagar um novo Star Wars, porque logo, logo acaba, né, o acordo deles com a Disney, eles precisam lançar logo um novo jogo, porque senão eles não conseguem manter. E aí, o que acontece? Eles viram e falam, Respawn, corre aí e lança o novo Star Wars Jedi Fallen Order. E aí, a gente tá, né, nesse momento que a gente tá esperando pra ver o jogo. Por sinal, o jogo parecia tá bonito, parecia tá interessante, né? A gente tem algumas preocupações, mas depois a gente fala delas. Agora, essa notícia de hoje, galera, é pra enganar trouxa. Porque o que acontece? Vocês sabem que tem a assinatura da EA chamado EA Access, ou Origin Access, que é uma assinatura que funciona que nem o Xbox Game Pass, que nem uma Netflix dos jogos. Você paga um valor mensal ou anual, e aí você tem acesso a uma biblioteca de jogos da EA. E um dos benefícios dessa assinatura, além de você ter acesso aos jogos, é você também ter 10 horas de acesso antecipado aos novos lançamentos da EA. Então, por exemplo, eu joguei Need for Speed antecipadamente por eu ser um assinante da Origin Access. Eu ganhei 10 horas de acesso antecipado ao jogo. É, não podia progredir a partir do primeiro capítulo, segundo capítulo, não lembro.
Ou seja, a sua progressão é travada. Vai mexendo no mundo aberto, né? Tu pode fazer sidequest, correr online, dá pra fazer tudo. Menos progredir a história. Exato. Pra o quê? Pra você testar o jogo. Se você gostar, você vai lá e compra. Se não, deixa lá esperando que uma hora ele fica de graça, né, ao longo dos meses. E, cara, isso daqui acontece com a maioria dos jogos da EA. Na verdade, todos os jogos da EA são assim, né? Todos os jogos que a EA vai lançar, libera 10 horas pra galera do EA Access ou do Origin Access. E aí, olha só que novidade impressionante. O Star Wars Jedi Fallen Order não vai ter esse período de teste gratuito pra quem é assinante. Eles não vão dar 10 horas. E olha que desculpinha incrível. No Twitter, os responsáveis, né, pelo jogo, disseram que optamos por não ter acesso antecipado, o Play First Trial, em parte para reduzir o risco de spoilers. Não, pera aí. Os caras não querem dar as 10 horas para não reduzir spoiler. Mas, mano, todas essas 10 horas que vocês dão pros seus jogos já são travadas. Você nunca pode fazer todo o modo campanha. Aqui seria a mesma coisa. Por que você tem medo de spoiler, velho? É como se fosse uma demo que você tá fazendo, liberando o início do jogo. Por exemplo, vamos falar de spoiler, então? Quando eles anunciaram que ia ter a jornada, que era o primeiro, acho que foi em 2017, o primeiro jornada do FIFA. Mano, agora o FIFA vai ter um modo história. Caraca, todo mundo empolgado pra saber mais sobre. E adivinha? Nas 10 horas você podia jogar o início do modo história do FIFA. Então, se você tá querendo que não tenha spoilers em Jedi Fallen Order, porque, ai meu Deus, é um jogo novo, ai meu Deus, eu quero criar hype. Tá, mas todos os outros jogos de vocês liberavam o início da história. Por que agora não pode? Qual o sentido? O que tem de errado nesse jogo que eles não querem liberar, velho? Não, pra mim não faz sentido. E aí, além de ter essa desculpinha, eles ainda vão compensar os membros que são EA Access. Ah, vão tentar comprar, né, o jogador, é isso? É. É, não vai ter as 10 horas, galera, mas não se preocupe, é por um bom motivo. Ele diz no Twitter, em vez disso, os membros do EA Access vão receber cosméticos exclusivos. É, tudo que eu queria mesmo é não poder testar o jogo e ganhar duas skins às cegas, é isso? É, exatamente, porque, ó, pra compensar, a EA vai oferecer duas skins exclusivas para o droid BD-1. Que são o que o jogador vai ter, né, junto com eles. Não, inclusive o jornalista dessa matéria que a gente tá pegando da Game Rant caiu no bait da EA, né? Não é possível. Falando que é por um bom motivo que não vai ter um negócio. Pelo amor de Deus, velho. É um bom Fallen motivo Order isso. Está ignorando o período de teste gratuito por um bom motivo. Porra. Isso é um bom motivo aonde? Eu quero testar essa desgraça pra ver se é bom mesmo, pra eu não gastar meu dinheiro à toa. E os caras, não, é um bom motivo, você vai ganhar duas skinzinhas pro seu robô. Tá de zoeira comigo, mano. Não, ó, não. E vale deixar registrado aqui, a gente sempre fala, mas é bom ressaltar. Mano, segura a mão, velho. Se você é fã de Star Wars, cara, segura. Espera sair as análises do jogo. Eles não vão liberar o teste antes, porque tem alguma coisa errada. Então, espera. Não, mano, não faça pré-venda desse jogo, não, senão você vai se arrepender se acontecer alguma coisa, velho. Então, espera um pouco, velho. Espera um pouco. A gente sempre fala na Central, nunca faça pré-venda. Nunca. Porque, mano, você não sabe. O jogo pode parecer lindo, pode ter os melhores trailers, mas aí você vai fazer a análise dele na pré-venda. E, sim, eu vou fazer a análise do Jedi Fallen Order. De novo, a galera fala, ah, vocês tacam pau na EA, mas aí tá jogando. E aí, cadê o boicote que vocês fazem? Eu não posso fazer o boicote porque eu sou youtuber. Eu tô dando a minha opinião. Eu tenho que ter propriedade, eu tenho que jogar o jogo pra poder falar dele. Então, assim, eu vou ter que testar esse jogo, entendeu? Sim. E aí, eu falo pra vocês, não façam pré-venda, esperem as análises, esperem os youtubers darem a sua opinião, porque o jogo pode parecer lindo, pode parecer incrível no trailer, na capa, nas gameplays que saem na internet, mas quando você pega o jogo, pode ter microtransação pra caramba, o jogo pode ser quebrado, o jogo pode ser super curto, você pode quebrar a cara. Então, mano, espera um pouquinho. Especialmente, galera, agora que vem realmente o ponto agora vem o pesado debate do vídeo, que é o seguinte, esperem especialmente pro Jedi Fallen Order, por quê? Todo jogo, a EA libera essas 10 horas de teste pra quem é assinante da Origin ou da EA Access. E eu pergunto, se eles não estão liberando aí essas 10 horas pra esse jogo, falando que é risco de spoiler, que isso daqui é mentira, isso daqui não engana ninguém, eu te pergunto, então qual que é o verdadeiro motivo pra eles não estarem liberando essa demo, entendeu? Tem alguma coisa por trás, tem alguma maracutaia por trás deles não estarem liberando, por quê? Se você não confia no seu jogo, por que você não libera as 10 horas? Por que você não deixa a galera testar 10 horinhas do jogo? Entendeu? Pra mim, eu acho que tem alguma maracutaia nesse jogo e que quem pegar pra testar 10 horas vai ver que vai ter alguma coisa errada. Pelo menos eu tô chutando, porque
quem não deve não teme, não é? É, tem algumas possibilidades. Como, por exemplo, a gente tava falando de contrato da Disney. Os caras têm um contrato lá, tinham que cagar um jogo. Então eles simplesmente fizeram um jogo curto. O jogo não tem multiplayer, o jogo só vai ter um modo campanha. E eles estão cobrando um preço full pelo jogo. Ele vai ser $60, R$250 aqui no Brasil também. Então, tipo, mano, o jogo vai ter, já foi dito pela EA, entre 6 e 7 horas de duração. É uma campanha curta. Será que a galera vai ver nessas detalhes que tá muito linear? Sinceramente, parece que eles não querem mostrar o jogo porque tem alguma coisa errada na gameplay, tá ligado? Uhum. Eu não sei nem se é por causa da história, porque a questão mesmo acho que é a gameplay, porque o cara que joga ali, eles vão travar o tempo de campanha. Então tu não vai conseguir avançar muito pra saber se tá cativante ou não, porque, né, geralmente fica bom do meio pro fim, né? E eu acho que é mais a questão de gameplay. Até a gente tava conversando aqui sobre a questão de habilidades, né? Tu chegou a ver uma gameplay, porque o Lion aqui na Central que é o fã de Star Wars. Eu não assisto os filmes, eu não tenho muito interesse no jogo em si, por causa da história. Mas o Lion falou que viu gameplay e tu disse que a skill tree, né, a árvore de habilidades do jogo, o que você tem ali de variações, é um pouco limitado. Cara, tu acha que é por isso? Eu acho que é uma grande possibilidade. Isso daqui é uma teoria minha que eu tava vendo umas gameplays, acho que no período da E3, quando eles estavam lá testando o jogo. E, cara, acho que eu vi um desenvolvedor mostrando a árvore de habilidades. Ela parecia ser muito pequena, muito curta. Então, eu acho que vai ser um jogo muito pequeno, muito simples, muito raso. E a progressão dele, essas habilidades que você vai liberando, uhum, também vão ser poucas coisas. Então, talvez, eles não estão confiando muito no produto e seja muito caro por muito pouco, entendeu? Eu acho que existe a possibilidade de ser isso. Tanto é que, assim, eu confio na história, porque o universo de Star Wars é incrível. As histórias que eles podem contar são sem limites, sabe? E uhum, a Respawn é boa com criação de universo e com contar uma história. A Respawn uhum consegue contar uma história muito bem. Só que eu acredito que não teve, né? É uma teoria. Eu acredito que a EA não deu tempo bastante pra eles trazerem muito conteúdo nesse uhum jogo. Eu acho que esse jogo tem a possibilidade de ser muito raso. A EA saber que o jogo é raso, saber que o jogo é muito simples e tentar esconder isso da galera uhum pra galera que quiser tirar essa dúvida, que realmente querer saber se o jogo presta ou não, ter que pagar R$250, o que, vamos falar a realidade, não é justo. Sim. Né? Porque você pode quebrar a sua cara. Tem alguma coisa errada, galera. Tem alguma coisa errada. Novamente, a gente sempre fala, não façam pré-vendas, mas nesse caso do Star Wars é mais especial ainda. Se você tem, mano, cancela. Põe em hold, espera. Porque, olha, eu acho que tem alguma coisa errada nesse jogo e eu não ponho minha mão no fogo realmente nunca por ele, viu? De qualquer maneira, agora que você está ciente dessas informações, dessas novidades, eu pergunto pra vocês, o que, que vocês acham dessa desculpinha da EA pro jogo não ter esse período de teste de 10 horas? O que, que vocês acham de Jedi Fallen Order? Você acha que o jogo promete muito? Você acha que isso daqui é paranoia, é neurose? Ou vocês acham que realmente tem alguma coisa errada com o game? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater sobre o novo jogo de Star Wars, beleza? Não esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade aqui da Central. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!